vez aqui emocionado, satisfeito pelo povo brasileiro, pelo cearense acreditar nessa mudança. Vai! 5, 4, 3, 2, 1! Olha ali, pessoal, quero te dar um livro. Bolsonaro 2018! Bolsonaro 2018! É por isso que a direita vive aqui em São Luís do Curu, para mostrar que nós sabemos que é certo, que é errado, e por isso que nós estamos com Jair Bolsonaro aqui em São Luís do Curu. Me chamo professor Saturnino Castro. Mas isso era só o começo da nossa batalha de cada um, a batalha de formiguinha de cada um, para nós conquistar o nosso método, que é colocar o presidente de vergonha nesse país. E obrigado por tudo, gente, Ceará. Tamo junto, abraço.